Gostaria só de, relativamente à resposta do Sr. Ministro, a questão está em perceber se o Governo, relativamente aos trabalhadores da Lusa, vai efetivamente assegurar as condições para ir ao encontro das reivindicações dos trabalhadores. Esta é a questão que se coloca. Relativamente à RTP, valia a pena perceber que nessas alterações ao contrato de concessão que o Sr. Ministro fez referência e queria libertar a RTP de obrigações, gostaríamos de perceber pormenorizadamente o que é que, quais é que são as pretensões por parte do Governo. Mas dizer ainda o seguinte, que está ainda por cumprir parte do reforço de capital e a questão é que quem está a pôr o garrote em termos da contratação dos trabalhadores é o Governo, ao impor que não é possível haver contratações sem, a não ser, aliás, as contratações só em caso de substituição por aposentação. Não é possível, mas isto sim é que é um garrote. Gostaria ainda de colocar uma outra questão relativamente ao património cultural, que tem sido amplamente negligenciado, quer do ponto de vista dos direitos dos trabalhadores, quer da salvaguarda do património no nosso país. Se nós olharmos, por exemplo, para os trabalhadores com funções de arqueologia, no setor privado, aquilo que impera são vínculos precários, falsos recibos verdes, instabilidade, falta de condições de trabalho, baixos salários. No setor público também faltam muitos trabalhadores. Estas alterações que estão agora em cima da mesa da transferência das direções regionais de cultura para as CCDRs vai levar à diluição das exigências e de procedimentos e, de facto, de uma perda da intervenção na área cultural. E aquilo que gostaria de perguntar ao senhor Ministro é como é que o Governo pretende intervir para combater a precariedade laboral nesta área concreta que se vive na arqueologia, mas também o que é que tem perspectivado para reforçar os trabalhadores dos museus, monumentos, laboratórios, dos diversos serviços da DGPC.